Muito bem, então, além deste bloco em particular, vamos considerar como podemos implementar isso agora no código. Então, vamos voltar para o VS Code aqui. Este foi o programa que eu tinha anteriormente. E vamos desfazer a minha alteração aqui, CS50, e desta vez só reexecutá-lo. Execute novamente, make, no hello, com a versão original, com a barra invertida N, enter, nada de ruim parece ter acontecido. Então, ponto barra hello, hello world. Agora, se você está curioso, este é um bom instinto para começar a adquirir sobre o que acontece se eu me livrar disso. Bem, eu provavelmente não vou quebrar muito as coisas. Então vamos tentar. Vamos fazer o make hello. Bom, não é um erro muito grave. Então, vou executar ponto barra hello. Qual a diferença aqui? Sim, o que você vê de diferente? Sim, o cifrão e o meu chamado prompt, permaneceu na mesma linha. Por quê? Bem, podemos presumivelmente pensar agora que a barra invertida N é uma notação para dizer criar uma nova linha, mover o cursor, por assim dizer, para a próxima linha. Observe que o cursor se moverá para a próxima linha na janela do meu terminal. Se eu continuar pressionando nele, ele apenas automaticamente, por natureza, vai continuar a fazer isso. Mas seria meio estúpido se, quando você executa um programa neste mundo, simples como é, se o próximo comando está agora estranhamente espaçado no meio do terminal com o cifrão. Ele parece fora do lugar. É realmente apenas algo estético. E observe que não é aceitável ou correto fazer isso.